Estamos aqui, então, hoje, pedindo justiça, estamos juntando as forças para ficar na resistência e pedir que isso aconteça. Justiça ao nosso presidente Lula. Vale a pena, né, para a gente manter a saúde mental, vale a pena para a gente acreditar que é lutando que a gente constrói e mantém o sonho. Que a gente não entrega para a direita, para os golpistas. Golpear o Lula é golpear a democracia, é golpear os direitos sociais, os direitos humanos. Quando a justiça ela falta para qualquer pessoa, ela falta para todos. Então, por isso que é importante a nossa presença nesse momento. E principalmente porque a gente quer superar, e eu concordo aqui com a colega do Rio de Janeiro, nós queremos superar esses golpistas que estão no poder. Queremos não, vamos! Agora, o que se utiliza é a lei, mas não a lei realmente, sino que a través de poner jueces corruptos o poner fiscales corruptos, en donde no se toman realmente pruebas, sino que se inventan pruebas y cosas circunstanciales como para tratar de armar algo que deje la duda, y con ese algo que deje la duda, a través de todo el poder mediático, que tiene también el respaldo del gran capital, se empieza a tratar de desmoralizarnos a nosotros. Que ese es el golpe más duro que nosotros podemos tener, estar desmoralizados. Mas acontece que o porquê que eu tô aqui, eu vou ter que ficar uma meia hora conversando. Então não vai dar. Por exemplo, lei do desarmamento, porque sou contra. Eu teria, assim, muita coisa para falar. Então, é uma pergunta que tem várias respostas, entendeu? É muita, muita coisa. Fora que já tem provas que o malandrinho, né? Tudo que eles estão pregando, eu sou contra. Principalmente que ele é amigão de um ditador aqui da esquina, da Venezuela, né? E tá faltando pouco pro comunismo aqui, porque para mim socialismo é a mesma coisa que comunismo, entendeu? Eu tenho várias coisas, mas vou fumar um e vou conversar depois com vocês. Sou intervencionista, clamo que eles voltem ao poder, porque de 48ª eles transformaram o Brasil numa 8ª potência. Não podemos estar omissos e estamos aqui apoiando o nosso judiciário, que tem que fazer realmente a sua obrigação. Bandido é para estar preso, ladrão é para estar em cana. Agora, o maior ladrão da história da humanidade não pode passar incólume. Ele tem que realmente ser preso. E é um exemplo para os políticos que o acompanham na corrupção. Não cruze os braços. Mude. Levante-se. Aqui é visualmente fácil da gente perceber que tem muito pouca gente mobilizada. Sim, é. Por que tu acha que a menor grau de mobilização por parte das pessoas que ajudaram o impeachment da Dilma? Talvez até não menor grau, mas eu acho que ela acabou passando um pouco mais para a internet, para o quesito virtual. A gente nota que dentro da internet, dentro das mídias sociais, está uma movimentação gigantesca. O próprio MBL, que há 2-3 anos atrás praticamente não existia, né? Hoje já está com quase 2 milhões e 500 mil curtidas e o próprio Vem Pra Rua, tá tudo crescendo. Eu acho que o pessoal tá se mobilizando de outra forma, entende? Não necessariamente nas ruas, mas a mobilização ela ainda existe. Hoje se reflete um pouco, não é, dessa indignação. As pessoas acreditam um pouco, tanto na classe política, nos três poderes, tanto o judiciário como o legislativo e também o executivo. As pessoas estão acreditando um pouco. Por isso que eu acho que é um momento importante, histórico. Se houver a condenação do ex-presidente, vai ser também para que os outros futuros chefes de todos os poderes saibam que não estão acima da lei. E eu acho que a insatisfação é geral na nação, todo mundo clama por mudança. E é o ano de reflexão, é o ano que a mudança pode acontecer, é o ano de eleição presidencial.
a gente veio defender, ainda mais como somos juventude, defender a juventude, os direitos que nós conquistamos, né? A nossa entrada nas universidades, os nossos direitos. E também defender, né, a nossa democracia e para que o judiciário seja imparcial, porque não dá para continuar tendo tanta injustiça. Recentemente, o apartamento do Guarujá, que é a Peleja, foi decretado na sentença como dívida, que pertence à OAS, todo mundo já sabia. Ainda assim, permanece a discussão equivocada em relação ao companheiro Lula. Por isso, em defesa da democracia e dos direitos civis da sociedade brasileira, nós estamos em Porto Alegre e vamos permanecer. E esperamos que hoje, esse julgamento de hoje, que tenha pelo menos a sensatez de engavetar essa denúncia infundada, essa denúncia sem prova, e dá ao povo brasileiro o direito de escolher o seu presidente. E nós escolheremos Lula. Estamos aqui, né, lutando pelas esquerdas, pelo povo, pelos trabalhadores e pelo serviço público de qualidade. Em defesa da democracia. E estamos preocupados também que isso faz parte de todo um processo jurídico, midiático, para impedir o avanço dos trabalhadores no Brasil. E dentro dessa injustiça toda que está sendo cometida, nós naturalmente viemos a Porto Alegre protestar pelos nossos direitos, contra esse governo golpista que está colocado, as injustiças que a justiça tem cometido, e naturalmente em defesa de um projeto popular que olhe para o povo brasileiro mais pobre, que olhe para quem mais precisa do Estado, que não é a classe alta, não é a elite, não é a burguesia. Estamos aqui representando o povo da periferia, exaltando suas graves e minha agonia, lutando, batalhando, sofrendo preconceito, tendo lucro a patrão, passando veneno. Eu vim a Porto Alegre para defender a democracia nesse país, porque a gente se encontra no estado de exceção. E quando acontece uma quebra de direito, as minorias, como o meu povo, que um dia foi minoria, foi maioria, sofre violência. Hoje, no Mato Grosso do Sul, os Kaiowá e Guarani vão ser despejados. E toda a imprensa hoje fala em Porto Alegre. Mas eu quero falar que no Mato Grosso do Sul os indígenas são mortos. E que eu estou aqui para defender a democracia. Eu não sou PT, mas eu defendo a democracia. Eu vim porque o Brasil é meu, porque o Brasil é nosso. Porque o Brasil não é desses golpistas, não é desses bandidos que tomaram o poder, dessa quadrilha que tomou o poder. O Brasil não é do usurpador, o Brasil é nosso.